Hi everyone, my name is Rosie. I'm from England and I'm here today with my friend Luisa from Brazil. Hoje vamos tentar adivinhar expressões em português e em inglês. Vamos ver se o que acontece. Essa aqui é super famosa também, fazer com doce. Fazer com doce. Não tem ideia? É tipo quando você faz um cirurgia na bunda e bota plástico. Não. Não, não é isso. É fazer anal? Não. Não. É tipo... A galera com certeza sabe. É quando você olha pra alguém e fala, ah, que cu doce. Tipo, que cuzão. Não. Não. Tipo, uma bunda grande. Não, ok, explica, que eu não sei, eu já adivinhei muito. Não, é tipo, a pessoa quer alguma coisa e ela tá enrolando, tipo, rindo, aí não quer falar, aí você fala, nossa, para de cu doce. Sério? Sério. Ah, entendi, finge, não quero, tipo, uma coisa. É, tipo, você chegou na casa de uma pessoa e a gente fala, você quer comer um bolo? Ah. Aí a pessoa fala, não sei o quê, ai, para de cu doce. Caraca, eu sou muito errada. Ok, the next one I have is hold your horses. O que significa hold your horses? Tá. Eu acho que em português é segura seus cavalos, né? Eu tenho uma sugestão na minha cabeça, que é tipo assim, como se os cavalos fossem problemas. Então a pessoa fala assim, não, dá uma segurada nos seus problemas aí, tipo, se vira aí, segura seus cavalos. Não, é... Perto, call hold your horses significa quando você quer que alguém espera. Tipo, imagina, eu vou iniciar um projeto. Mas eu falo, não, hold your horses, tipo, espera um pouco antes de fazer. Entendi. Entendeu? Entendi. Hold your horses, espera um pouco mais. Entendi, entendi. É, faz sentido. Que é tipo também. Segurando o cavalo pra não ir. Entendi, entendeu? Entendi. É, faz muito sentido. Aqui no Brasil a gente tem uma parecida que é tipo segura a onda, né? Tipo, dá uma segurada. Hold your isso. Horses. Tipo essa. É a mesma coisa. Bem famosa aqui no Brasil, que é a casa da mãe Joana. O que você acha que significa? Eu nunca ouvi falar dessa expressão. A casa da mãe Joana. Joana pode ser uma mãe muito grossa, que dá chinelada nos filhos. A casa da mãe da Joana é uma casa que você vai lá e a Joana é uma mulher muito grossa. Tá, não. casa da mãe Joana quer dizer, tipo, uma casa que não tem limites, assim, que não tem regras. Ah, então você pode, bagunçar. Tipo, tipo, uma casa que você pode fazer qualquer coisa. Ah, tá. Entendeu? Ok. Desculpa, tá. Joana. Foi o oposto do que era. Ok. Agora em inglês pra Luisa, vamos falar Pardon my French. Pardon my French. Quer perdão meu francês? É. Tá. Pardon my French é uma expressão que a gente usa em inglês quando eu falo um palavrão e na frente de uma criança ou na frente de um grupo, eu falo, ah, shit. I falo, pardon my French, por isso que eu falo francês. Como se você estivesse falando... É tipo, quando eu falo uma coisa, um palavrão, uma coisa que não pode falar um palavrão com essas pessoas aí, aí você fala, desculpa, meu francês, tipo, como se fosse outra língua entendi, que eu tô entendi. Falando. Entendi, entendi. Entendi. Tipo, pardon my friend. Se você estivesse tentando enganar a criança, né? Sim, ah, sim, entendi. Sim, sim. Nossa, isso é muito difícil, sério, difícil. Eu não ia conseguir adivinhar isso. É, imagina, tipo, fuck, uma coisa assim, tipo... Você fala, pardon my friend, tipo, não é pra falar isso. Sim, aí a pessoa criança. Ignora. Sim, sim. Nossa, isso é difícil. Todas são muito famosas, né? A próxima é muita areia pro meu caminhãozinho. Essa é ótima, essa eu adoro. Muita areia pro meu caminhãozinho é tipo quando você tá com muita coisa pra fazer, aí tá sobrecarregado, é muita coisa que eu não consigo, tipo, lidar com essas coisas todas. É muita areia pro caminhão. Muito bom. Mas certo? Não é. Não. É o quê? Não. Muita areia pro meu caminhãozinho, tipo assim, você tem uma mulher muito bonita, ou um cara muito bonito, enfim. Nada a ver. E aí vem um cara feio
E você fala, nossa, eu sou muita areia pro seu caminhãozinho. Tipo, nossa, ele é muita areia pro meu caminhãozinho, entendeu? Tipo, eu sou melhor que você. É o contrário, geralmente, tipo, ele é muito pra mim. Entendeu? Ok, tipo... Por isso que geralmente alguém fala, tipo, nossa, ele é muito pra mim. Ah, entendi. Quando você acha que alguém, tipo, tá superior a você, você fala. Às vezes você tá gostando de alguém e você fala, putz, ele é muito. Mas é só com relacionamento? Não, não. Ah, qualquer coisa, tipo, é mais com relacionamento, mais com essas coisas assim de flerte e tal, mas rola também com, sei lá, uma profissão, tipo, isso é muito sério no caminhãozinho. Ok. Uma profissão com muito, tipo, pago alto. Um trabalho. Que eu não consigo fazer. É, mas realmente rola mais com um relacionamento. Ah, ok. Ok, so the next one, a próxima que eu tenho aqui pra Luísa é as cool as a cucumber, que de boa é igual um pepino. Então, o que significa isso? E o que você acha? Acho... Assim, eu tô tentando fazer uma ligação com uma coisa que acontece, que é quando a pessoa tá muito relaxada no spa, aquelas coisas, eles pegam um pepino e colocam no olho, assim, sabe? Uhum. Já viu? Já. Então eu acho que é uma parada pra você ficar tranquilo. Como se fosse um pepino aqui pra dar uma relaxada. Eu acho que é isso. Dá quase isso. Quase. Todos aqui, o cucumber, é uma pessoa muito relaxada mesmo, de boa, não liga com muitas coisas. Não é tipo tiram de relaxar, é uma pessoa relaxada. Personalidade. É, personalidade. Os coolers aqui, o cucumber. Uma pessoa legal. Muito de boa, muito relaxado. Ok? A próxima expressão pra Rosie é a casa caiu. E aí? E aí, qual que você acha, Guilherme? A casa caiu. Então, em inglês, the house fell. Significa que, tipo, tudo que tava dando certo, parou de dar certo e tá tudo destruído agora. Bem tipo, próximo. Minha vida, tipo, tá não indo muito bem. A casa caiu. Mais ou menos. Certo? Mais ou menos. É, tipo assim, vamos supor. Você tá fazendo um plano, você tá ali montando um plano e tal, que como a casa caiu, é geralmente uma coisa meio que ilegal, uma coisa meio não muito certa, e aí alguém descobre, tipo, a casa caiu, tipo, já era, não deu certo, entendeu? Ok, nesse então, sentido, assim. Alguém descobriu o que tava fazendo... De errado, geralmente de errado, algo de errado. Sim. E aí, tipo, a casa caiu, já era, entendeu? Entendi. Já era o plano. Não sabia. The last one for Luisa is piece of cake. Pedaço de bolo. Ai, meu Deus. O que significa pedaço de bolo? Pedaço de bolo. Normalmente, esse aqui é a primeira expressão que vocês vão aprender em inglês. É? É o primeiro. Será que tem alguma coisa a ver com aniversário? Tipo, a pessoa vai fazer aniversário. Não sei. Ou tipo... Não. Nada a ver. A pessoa vai ter que distribuir alguma coisa? Não, nada a ver. Piece of cake significa uma coisa que é muito fácil. Por exemplo, como foi a prova? How was the test? Não. A piece of cake. Muito fácil. Tipo, como foi? Ah, was a piece of cake. Foi muito fácil. Mas essa expressão é mais ligada, tipo, mais lá de Londres ou... Não, eu acho que todo mundo. Tipo, é? É... Maneira, essa é legal. Primeira expressão que você aprende em inglês. A maioria, tipo, é um piece of cake. Nossa. Tipo, é muito fácil. Eu nunca vi essa. Muito obrigada, galera, por assistir esse vídeo. Espero que tenha ajudado vocês a aprender essas novas expressões. Que com certeza me ajudou. Aprendi muita coisa. Siga minhas redes sociais pra ver os meus novos vídeos e aprender mais inglês. Bye! Tchau, tchau!